A casa do Chris foi roubada. Então o Chris tem uma ideia de ter um cachorro pra proteger a casa. Podemos dar um nome? Ele já tem um nome. É... Neguinho. Porém, ele não tá seguindo as expectativas, já que o Chris falava com ele e ele não obedecia. Aí ele fala com o Greg na escola e o Greg tira do armário dele uns 5 livros sobre como treinar cachorro. Aí o Julius fala pro Chris que ele tem 48 horas pra treinar o cachorro, senão ele vai virar ração. Tem 48 horas pra treinar esse cachorro ou ele vira ração. E aí o Chris acaba soltando o Neguinho. Esse cara chama o Neguinho e pela primeira vez o Neguinho obedece. Então o Chris fala pra esse cara que na real o cachorro não tá obedecendo ele. E o cara fala que o cachorro do Chris é porto-riquenho. E aí o Chris começa a falar porto-riquenho com ele e o Neguinho finalmente começa a obedecer. Aí o Chris começa a aprender, além da língua, a cultura porto-riquenho em um lugar porto-riquenho de Nova York. Então o Chris vai falar com as gatinhas porto-riquenho. As garotas estavam na minha, gatinhas porto-riquenho. Aí elas perguntam o que que ele tá fazendo com o cachorro. O Chris fala que tá treinando ele pra ser um cão de guarda. Aí elas dão risada e fala que não dá pra ele ser um cão de guarda.